Olá pessoal, bom dia. Vim aqui mais uma vez para colocar um vídeo para vocês aí, né, ajudar o pessoal que tem um veículo. Esse veículo chegou para mim aqui, né, o cliente trouxe, está inscrito no meu canal através do YouTube, né? E eu vou estar colocando esse vídeo aí para ajudar o pessoal aí que faz a reparação, abrir um leque também de opções aí do cliente, né? O cliente tem um pouco de conhecimento, né? Claro que esse serviço tem que ser executado pelo mecânico, pelo técnico, né? Uma pessoa qualificada. Vou contar aqui para vocês aqui uma passagem rápida que o cliente falou para mim, né? Que esse carro já foi trocado vários itens no carro e porém o carro sempre vem apresentando os mesmos problemas, né? E eu fiz o diagnóstico aqui, né? Passei o diagnóstico para ele, ele autorizou fazer o serviço, né? Eu vou vir com esse vídeo agora antes da desmontagem e depois do serviço concluído, né? Vamos lá, vou ser bem objetivo aqui direto. Ó, o veículo é esse aqui, tá? Um S18, tá? Um S18, motor 1.3, 16 válvulas, mesma mecânica do Face, tá? Esse veículo aqui é flex. Aqui, deixa eu mostrar aqui, deixa eu ver a posição. Bom, vamos lá. O cliente ele estava reclamando, né, que há muito tempo que já foi feito algum serviço no carro e não tinha ficado bom, né? Porém o que foi feito no carro tá perfeito, tá? Tá perfeito, o serviço que foi executado no carro, tá? Pega para mim lá uma canhão 8 e uma chave de fenda. Então foi feito o serviço aqui, né? Foi trocada a correia dentada, né? Como você pode ver aqui, ó, marcaram, não tinha ferramenta, marcaram aqui, ó. Colocaram as marcas aqui, ó. Foi trocado, substituída essa correia aqui, o kit completo, tá? Todas as correias aí, ó. Correia a micro V, tá? 4PK 1025. Correia da bomba da direção e do alternador também foi trocada também. Resumindo, foi trocada as 3 correias aqui. Ele chegou falando para mim aqui, passando para mim aqui, que esse carro aqui tá consumindo água, né? Foi trocado o radiador também, né? Foi trocado o radiador também. Porém esse vestígio de água que vocês estão vendo aí já chegou assim, né? Ele completava água constantemente no carro, né? Esse carro tá consumindo água, né? Tá consumindo água, né? Bom, como eu tenho uma ferramenta aqui para fazer esse tipo de serviço, né? Eu coloquei a ferramenta aqui, ó. Vamos lá, deixa eu mostrar aqui, ó. Vou tentar apagar aqui a luz. Ó. Coloquei a ferramenta aqui, tá? Isso aqui dá para colocar até 0,8 bar de pressão. Tá até abaixo. Tá 5. Deixa eu fixar aqui, ó, melhor. Vou colocar aqui com precisão para vocês verem aqui, ó. Tá difícil aqui, viu? Vamos lá. Bom, resumindo, eu fiz o teste aqui, tá? Tá até abaixo de 5, tá? Esse aqui trabalha aqui, ó. Trabalha até com... Deixa eu aumentar um pouco a pressão aqui. Até com 0,8, tá? Trabalha até com 0,8 aí. Tá pouco acima de 5 aí, tá? Pouco acima de 5. Bom, resumindo, essa ferramenta eu coloquei no radiador, tá? Para ver vazamento, verificar vazamento, né? Se é braçadeira, se é selo do motor, né? Você verifica todos esses itens: selo, braçadeira, mangueira, testa a bomba d'água também, testa tudo, tá? Vazamento do arrefecimento, o líquido de arrefecimento do motor. Tá tirando aqui o filtro de ar aqui, ó. Foi trocado também a carcaça da válvula termostática. Esse carro não foi trocado o sensor de temperatura. Não foi trocado, né? Tô soltando aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui o que foi feito aqui, ó. Bom, resumindo, o serviço que foi feito no carro tá perfeito, tá? Eu vi aqui que tá perfeito. Só que esse carro aqui ele ferveu, né? Teve problema de aquecimento. Eu fiz a pergunta para o cliente, ele falou que teve problema de aquecimento. Então, quando você tem um problema de
arrefecimento, o veículo está consumindo água, são vários fatores, tá? Você pode ver aqui que foi trocado, ó. Foi trocado a carcaça aí, ó. Trocada a mangueira, a abraçadeira. Aqui, ó, a abraçadeira. Eliminaram até o ar quente também, que muitas das vezes esse carro aqui dá muito problema no radiador do ar quente, que trabalha dentro do carro, né? Aqui dentro aqui tá seco, tá? Tá seco. Ó, tá seco. Se você tem um carro que tá com problema, tá consumindo água e você não consegue identificar, você tem que usar aquela ferramenta e ver se a água cai aqui dentro. Se cair aqui dentro, tá com problema no radiador do ar quente que trabalha aqui dentro aqui, ó, tá? Nesse caso aqui não tem nada aqui. Tá seco, como vocês podem ver aqui, ó, tá seco. Ó, tá seco. Isso aqui quando você põe a mão aqui, você molha a mão de imediato. Quando você tem um problema no radiador do ar quente, tá? Até aí tudo bem. Vamos lá. Esse carro aqui, ó. Deixa eu pegar a chave aqui. Esse carro aqui tá com 134 mil, ó. 198 rodado. Tá? Tô deixando bem detalhado aí pra vocês entenderem. E o cliente tá inscrito no meu canal também aqui, ele vai verificar aqui que a gente faz o serviço e mostra o antes e o depois. Bom, aqui, até aqui tudo bem, né? Já foi colocada a ferramenta. Segura pra mim aqui, faz favor. Segura aqui, ó. Você pode ver agora, legal, ó. Tá com 0,6 aqui, ó, de pressão. 0,6 bar. Isso aqui eu teria que colocar até 0,8. Só que aqui é o seguinte, vou tirar a ferramenta, tá? Já vou tirar a ferramenta aqui, ó. Vou tirar. Isso aqui é praticamente quando você, para você identificar esses problemas aqui, o carro quente dá mais trabalho. Então a ferramenta é para isso, né? Você simula o carro como se estivesse quente, né? Você já testa tudo, bomba d'água, testa tudo. Esse carro aqui vai ser trocado a bomba d'água também, tá? São dois itens que o cliente ele relata aqui. Primeiro, o consumo de água, que eu já identifiquei, já vou mostrar para vocês aí, tá? E o barulho na lateral aqui, ó. Como esse carro foi trocado a correia dentada, tem um barulho aqui. Quando você acelera, não vou fazer isso porque o carro aqui eu vou ter que desmontar o cabeçote. Mas eu vou mostrar para vocês aqui qual é o barulho que apresenta. Então aqui, ó, até eu perdi o que eu estava falando, mas vamos lá. Foi trocado os cabos de vela desse carro também, ó. Cabo de vela, né? A carcaça aqui, ó, é nova, né? Bobina foi trocada também, ó. Bobina também foi trocada. Cabo de vela, carcaça, a válvula termostática aqui. Válvula termostática também foi trocada, tá? Foi trocado o cabo de vela, as velas, né? As velas foi trocada também. A tampa também do radiador foi trocada, né? A tampa é nova. Essa tampa aqui tem dois modelos, tá, pessoal? A pressão dela aí, ó, 0,9 e tem a 1,1, tá? Esse carro trabalha. Radiador também é novo, tá? Radiador também é novo. Bom, foi feito o que tinha que ser feito aqui no carro, o cliente já fez. E o que ele já fez vai prevalecer, né? Não tem nada perdido aqui. Então, o que foi trocado aqui, eu falei para ele, né? O que foi trocado aqui vai prevalecer, né? O que eu vou fazer aqui? Eu vou limpar esse corpo de borboleta motorizado aí, ó. Como vocês podem ver que está imundo, né? Vou limpar esse corpo de borboleta, vou fazer o cabeçote. Vou explicar por que eu vou fazer o cabeçote. Porque esse carro aqui está com a junta do cabeçote queimada, né? Não sei se eu consigo mostrar para vocês aqui, ó. Ó, o primeiro cilindro aqui, ó. Primeiro cilindro, segundo, terceiro e quarto, tá? O primeiro cilindro aqui, ó, tá seco, tá vendo? Tá sequinho. Olha o segundo cilindro. Vou mexer aqui, ó. Tá com água dentro do cilindro, ó. Tá vendo? O terceiro e o quarto cilindro. O que eu vou fazer aqui? Já passei pro cliente, o cliente já autorizou fazer. Eu vou remover esse cabeçote e vou fazer ele. Vou trocar junto do cabeçote, mandar o cabeçote para retífica, né? Fazer a parte superior do motor para dar vida novamente aí. O cliente também comentou também comigo. Foi feito também uma ligação aqui, ó. No paralelo aqui, ó, tá vendo? E fica a luz de injeção, fica acesa, fica registrado. Essa válvula do solenoide tá quebrada também, ó.
Né? Fizeram uma ligação à parte aqui, ó. Isso aqui, quem comanda esse sistema aqui é o módulo de injeção, né? Através do sensor de temperatura. Então fizeram uma ligação aqui, ó, com um botão aqui, ó, mecanicamente, né? Esse sistema quem faz é o módulo. Colocaram um botão aqui, ó, para injetar o veículo manualmente, né? Como se fosse esses carros antigos, né? Que você puxa o afogador, né? E injeta. Então fizeram esse sistema aqui, ó. Isso aqui tá um modo errado, tá? Não comentei nada com eles para deixar originalmente. Preciso ver aqui o que fizeram aqui, né? Porque esse sistema aqui, ele trabalha através do sistema do modo de injeção. O modo que entende que o carro está 15 graus Celsius abaixo, aí entra a partida fria. Claro que também tem a ver, se você está com um veículo com gasolina na partida, no tanque, como esse carro aqui é flex, se você está com gasolina no tanque, isso aqui não vai funcionar nunca, né? Porque o carro vai entender que o carro está com gasolina, né? Através da sonda lâmina, né? O reconhecimento tal do modo de injeção, vai entender que o carro está com gasolina, não vai funcionar. Só vai funcionar isso aqui se anda com etanol, né? Isso com a temperatura de 15 graus Celsius abaixo, ele vai funcionar a partida fria, ok? Estou falando desse veículo aqui, tá? Desse veículo aqui. O sistema de trabalho é esse sistema que eu estou explicando aqui. Então, vou ver o que eu posso fazer aqui para deixar original esse aqui, ó. Deixar original esse aqui. E tudo é feito também através do scanner, né? Se ele não está habilitado aqui para injetar, ou o problema está na eletroválvula, né? Ou o problema está na parte eletrônica do carro, na parte do chicote. Então, se ele não está reconhecendo fazer esse sistema, isso aí você tem que habilitar através também a configuração do scanner. Até aí tudo bem. A parte do arrefecimento aqui, depois eu vou dar uma partida aqui. Não, vou dar agora. Dá uma partida para mim lá, faz favor. Aqui, para vocês entenderem, ó. O cabo de vela está desligado, tá? Tá sem vela aqui. Vou pedir para dar uma partida, vai subir água daqui, ó. Tá? Já vou mostrar para vocês já a raiz do problema aqui. Como às vezes você fala, explica, e você explica em cima de explicações, o cliente não entende, né? Tem um barulho aqui também, ó. Vou explicar antes de você dar partida aí, só um minuto. O barulho que o cliente relata aqui foi trocada a correia dentada desse carro aqui, ó. Só que a pessoa que trocou não usou ferramenta, né? E por não usar a ferramenta, né, deixou a correia mal tensionada, porque ela trabalha no tensionador exato, no ponto exato. Não vou explicar aqui porque eu já tenho canal, já tenho vídeo aqui explicando a respeito desse assunto. Não vou explicar aqui novamente. Aqui, ó, é a tampa, tá? A correia dentada bate na tampa. Aqui, ó. Você pode ver que tá marcado aí, ó. Tá marcado aqui, ó. Aí, ó. Então a correia dentada, quando você tem que pôr a tampa aqui, a correia dentada fica batendo aqui, ó. Até aí tudo bem. Aqui, ó, a folga que tem aqui, ó. Ó. A folga que tá na correia dentada, tá vendo? Ó. Não vai fazer barulho agora, que eu vou pedir para ele dar só uma partida. Vou desligar a bobina aqui. Ele dá uma partida no carro. Inclusive até o conector da bobina tá quebrado também, ó. Aí, ó. O conector tá quebrado. Essa bobina também aqui tem dois modelos, tá, pessoal? Tem modelo que tem 4 pinos. Deixa eu tentar mostrar aqui. Tem 4 pinos e tem modelo que tem 3 pinos, tá? Isso aqui trabalha com 3 pinos. Os modelos que tem 4 pinos, ele utiliza também 3 conectores. O outro conector é neutro, né? Mas a bobina aqui tá correta, tá? Então trabalha com 3 pinos, tem 3 pinos, tá? Só mostrando para vocês aí, porque tem 2 modelos essa bobina aqui, ó. E o conector tá quebrado também, ó. Aí, ó. Eu vou dar um jeito de travar isso aqui, porque se isso aqui soltar, o carro apaga. Você imagina o veículo fazendo uma ultrapassagem numa rodovia, o carro apagar, né? Isso aqui é uma coisa séria, tá? Uma coisa séria. Séria não, gravíssimo, né? Então eu vou dar um jeito de travar isso aqui, porque isso aqui não pode ficar solto assim não, ó. Passa numa lombada, num obstáculo, né? Isso aqui pula fora, o carro desliga, ó, tá? Dá uma partida pra mim aí. Como não chegou a sair a água aqui, ó. Não chegou a sair a água. Eu vou colocar um pano aí dentro aí, ó. E vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. O pano tá molhado, ó.
com água, ó. Ó. O que acontece? Se liga de manhã o carro, ele liga falhando, né? Funciona falhando, depois ele estabiliza, né? Porque o vazamento da água aí dentro do cilindro, ele não tá alto, né? Você vê que o cliente falou, pô, eu constantemente tenho que estar completando água no reservatório aqui, né? No reservatório. E sempre tá baixando água, só dá uma volta no carro, né? Ou seja, quando você tem um veículo desse porte aqui, dessa situação aqui, a água, o líquido de arrefecimento, a água está caindo dentro do cilindro e acaba saindo pelo escapamento, porque a queima da junta do cabeçote, ela pode queimar internamente e cair pela parte dentro do motor, tá? Aqui, ó, tem um vestígio também. Aí, ó, a tampa como é que tá, ó. Tem um vestígio da tampa também. Dependendo da proporção que queima, ela cai dentro do cilindro. Dependendo da proporção que queima, ela sai pelo escapamento. Ou ela pode queimar a junta do cabeçote. Isso depende da forma que é queimada a junta, tá? Se ela queima próximo do cilindro, ela cai dentro do cilindro. Se ela queima próximo entre o óleo, né? Porque a junta serve para separar óleo e água, né? Apesar que também influencia um pouco da taxa de compressão. Mas só serve para separar. A junta do cabeçote serve para separar a água e óleo do motor, só para isso, né? Então ela queimou aqui na parte mais interna, né? Cai pelo escapamento aqui, ó. Como ela pode queimar também, misturar água com óleo. Nesse caso aqui, queimou, né? Qualquer situação, tá queimada a junta, vai ser feito o serviço, né? E aqui o barulho vai ser resolvido também, né? Vai ser resolvido também o barulho aqui, né? Essa correia dentada vai ser trocada porque trabalhou muito raspando aqui, ó, na tampa, né? Então fica a dica para vocês aí, pessoal. Tem um veículo desse aqui, tem que pôr uma ferramenta, né? Essa ferramenta aqui é da Kitest, tá? Da Kitest. Tem também aqui, ó, vem explicando aqui, aqui, ó, a varia aqui da tampa aqui, ó, dá para você testar a tampa também, tá? Dá para testar a tampa com essa ferramenta. Eu coloquei 0,6 de pressão aqui, 0,6 bar, tá? Dá para você trabalhar aí com 0,8 até 1,4 bar, tá? Que esse sistema aqui trabalha com 0,9, tá? Não adianta eu colocar 1,4, tá? Então esse aqui trabalha com 0,9, essa tampa aqui, tá? Não sei também te dizer que se essa tampa aqui é do carro, se já veio no radiador, né? Mas enfim, foi colocado 0,5, 0,6 aqui de pressão e logo de imediato já entregou, né? Então eu vou fazer o que? O cliente já está ciente aí, né? Aí, ó, você chacoalha o carro, ó, a água dentro do cilindro, como vocês podem ver aí. Vou encerrar por aqui, tá? Quem gostou do vídeo aí pode dar o like, pode ser compartilhado. Quiser se inscrever no canal aí, agradeço muito quem já está inscrito, né? Deus abençoe vocês aí, até o próximo vídeo aí. Vou voltar com a segunda parte desse veículo aqui, tá? Pode ser que eu monto 2, 3 partes aí, tá? Dessa montagem desse serviço aqui. Tá ok, pessoal? Abraço a todos aí.